é dia de tecnologia. Ah, eu venho aqui sem papel, sem caneta. Todo aquele resumo nas nuvens. Agora, dá uma olhada no time que está me esperando. Já todas aquelas informações que a gente subiu para as nuvens, conseguiram? Vixe, peguei elas todas aí, já atualizei, salvei tudo que precisava, corrigir também os erros, tudo, e já está no esquema já certinho. Mas já está com textura, tudo a gente já pode não. ver? Não, ah. Isso não está. Agora é o momento que nós vamos conversar, tirar as dúvidas, para que eu possa fazer o máximo possível de realismo para clientes se sentir dentro da casa e você também. Bom, vamos lá, André. Agora é um trabalho em conjunto com o Nogueira. Nós vamos trabalhar aqui da seguinte forma. Você vai passar para nós o que você precisa. Perfeito. O André vai fazer todo o trabalho de modelagem para que eu faça isso ficar realista para o cliente. Uhum. É, o que acontece? No projeto da concepção, desde o início, a gente teve aí, você viu, uma composição de materialidade que é muito importante. Então vocês vão perceber que tem alguns blocos, né, a textura de telhado, né, a gente tem aqui um elemento gráfico que é muito importante, dá aquele reflexo do vidro, né? E que, pelo que eu vi o trabalho, a gente consegue adentrar e quando eu entrar eu quero mostrar esse pátio com paisagismo, com a textura da água. É? A gente precisa passar essa realidade aí. Consegue até mesmo porque no esquema da realidade virtual você consegue ter essa percepção total do projeto, não só o 3D básico. Perfeito. Mas você tem a noção de estar dentro do projeto mesmo. É, porque o que eu estou vendo aqui é aquela casca pesada, monolítica. Ali, aqui só está a referência principal. É, né? Agora a poesia não está aqui ainda. É só a base, aqui ainda a poesia não entrou. Ah. É, por exemplo, aonde você quer o sol para o cliente? Então, ali na frente, nós temos aquele vitral bonito. Você quer passar o que? A sensação para o cliente? A parte da manhã, a parte da tarde? Como eu vou trabalhar essa iluminação? Entendeu? Tá. Como você vai querer que eu faça o que o cliente se sinta ao olhar para isso aí? Cada tipo de iluminação vai E a gente vai consegue transferir... simular depois ali alguma coisa assim do entardecer, que é muito importante para o nosso partido? Conseguimos, o horário que você quiser. Nós podemos deixar para fazer o cliente entrar na casa no período da manhã, dado que 10 minutos já passou para a parte da tarde, para a noite, e ele sentir como é a casa em diferentes horários. Legal essa etapa, né, de ver o André visitando a gente, trazendo o projeto, que é uma forma da gente conseguir trazer para a vida, trazer para luz uma coisa que é mais concreta, que é mais bruta, dá uma ideia de vivência, de experiência, de fazer as pessoas entrarem nesse universo e conhecerem o que é a casa de verdade, o que é o projeto, como vai ser lá na frente. Então é muito interessante ver essa fase do projeto em que a gente pega as coisas do arquiteto e faz essa transformação para ter a apresentação para o cliente. Assim como a parte seguinte do projeto, que vai ser na hora que a gente vai adequar o projeto que veio dos profissionais para os nossos moldes, que seria a parte do BIM, que é onde a gente vai poder dar andamento na construção. Isso facilita as próximas etapas, né? Fazer com que as pessoas experimentem a casa antes dela realmente existir vai criar uma sensação fantástica que facilita nosso trabalho na hora da obra, na hora de transformar isso numa coisa bruta e concreta de verdade, como a arquitetura e a engenharia tem que ser. E tem algumas questões aí também importantes, que é o paisagismo, né? Que ali é um outro ponto. A gente consegue ponto. Inserir toda a parte de paisagismo, tanto da escolha do tipo, da espécie da planta, uhum. Aquele ambientação, aquele projeto que a ProVerde mandou, então, vocês já vão pegar tá comigo, ali já, e tal. Já tá comigo. Isso dá para colocar perfeitamente. Na e verdade, aquela... já chegou, Jean. Já chegou, dá para colocar. Tranquilo. E a questão do mobiliário que a Cacau fez também? Esse já é um esquema um pouquinho mais diferente e mais difícil. Esse esquema é todo modelado na mão. Então, ela me passa uma referência, eu vou modelar o mobiliário que ela quer para estar mais fiel possível no projeto. Mas não é a mão desenhada à mão.
Não. Desenhar da mão que desenhar fala no você... mouse, né? Mouse, né? Tecnologia. Tudo tecnológico não, aqui. Interessante. Então, o que nós vamos fazer aqui? É, se vocês tiverem alguma questão para levantar, de textura e tal, a gente já faz um checklist para dar andamento. A gente pode abrir na bancada de trabalho os projetos complementares pode, aí. Pode tudo. Né? E vamos alinhando para poder marcar a entrega. Tanto que a gente precisa visualizar todos, porque a gente vai sobrepor um no outro e conseguir ter a visualização certinha de cada elemento da casa. E a hora que o cara entrar na casa vai ficar de boca aberta. Fantástico. Então vamos produzir. Vambora. Hoje, estou trazendo a concepção do nosso trabalho para o professor Forni, para que ele dê o aval do cálculo estrutural. Então, estamos chegando na ETEC, que eu considero um templo. Professor Forni, conforme eu mandei para você o projeto, a gente acabou a concepção do projeto da Lelinha do Guilherme. Mas agora, eu queria que você apontasse a questão da estrutura. Se eu estou no caminho certo, eu tenho algumas dúvidas também, porque como eu comentei com você, eu não quero apresentar para o cliente e depois não ser exequível, ok? Perfeito. Eu recebi o projeto, já dei uma pré-analisada para a gente poder conversar aqui hoje. E esse raciocínio de conversar com principalmente estrutura, hidráulica antes de apresentar para o cliente é fundamental. Se todos fizessem assim, a gente teria uma qualidade bem melhor nas nossas obras, tá? Que legal, que legal. É isso daí que você falou, porque hoje a gente trabalha muito com a imagem, né? O 3D, realidade virtual, e é muito chato depois o pessoal falar, pô, não vai parar em pé, né, professor? Exatamente. Para isso que nós estamos aqui hoje. Vamos analisar então os pontos que você acha que são mais importantes, correto, né, de estrutura e arquitetura. E isso é nas suas dúvidas que você veio retirar. Primeira questão aí para o nosso raciocínio. Sabe aquele pergolado da garagem? Sim. Aquele pergolado, né, bem interessante. Na verdade, isso daqui é uma cobertura para os carros. Mas é um grande bulevar, leve. Quero passar despercebido. Eu não gostaria de ter nenhum ponto de apoio, o famoso pilar. O que você vê nisso daí? Primeiramente, esse pergolado vai ser em estrutura metálica, certo? Perfeito. É uma estrutura leve, fácil de a gente conseguir equacionar sem pilares. Ah. O que eu te sugiro aí é que você encoste o pergolado na edificação, tá? Uhum. Principalmente essas vigas centrais, a fim de engastar na estrutura de concreto. Tá? Com isso, você possibilita para a metálica vencer esse vão que você está precisando aí. Perfeito. Agora, por exemplo, essas vigas aí, tá? Elas vão parar na edificação mesmo que eu possa conter? A gente consegue nessa estrutura aí? Consegue, porque você engasta na edificação, tá, de concreto, essa peça metálica com inserts. Tá? E eu vejo que você tem um pilar ali também de decorativo. Uhum. E ele vai auxiliar também, né, no pergolado. Tá? Perfeito. Ótimo. Então, menos um aqui. Menos um dá para fazer perfeitamente possível. Legal. No segundo ponto, olha que interessante, tá? Naquele grande vão do espaço gourmet, eu não queria aquela quina com pilar, sabe? Lá na ponta. Sabe? Eu queria abrir a porta. O que você acha disso daí? A gente consegue? Bom, a gente consegue. Em cima são os quartos, né? Então, sim, a gente precisa estruturar a parte de baixo com essa sugestão de pilar. Porém, a gente consegue fazer o seguinte: afasta ele das extremidades, tá? Dos dois cachilhos de vidro que vão ter. Uhum. Você pode afastar aí 30, 40 centímetros cada um, de tal modo que o cachilho passe por trás dele
e o pilar ainda vai funcionar como um elemento decorativo nesse ambiente, tá? E a gente consegue estruturar por aí. Ah, que bom. E ele é muito esbelto? Como que ele é ali? Não, esse pilar, ele precisa ter aí uns 25 a 30 centímetros, tá? E se ele for muito esbelto também, não vai combinar com a arquitetura. Fica um pilar muito fino, perto de do porte da casa tão grande, tá? Então, entendi. Acho que a gente consegue conciliar a necessidade da estrutura com a beleza da arquitetura. Ótimo. Esse ponto é um ponto muito importante. A integração entre o arquiteto e o calculista. É aqui que vai gerar a somatória de um bom projeto. Olha que interessante, professor. Sempre antenado na conjuntura da obra do arquiteto. Vamos ver o que vai dar. Isso daí, professor Forne. Muito obrigado por essa concepção, né, por esse atendimento. Eu acredito muito na integração dos profissionais da engenharia, da arquitetura, para que essa poesia tenha um resultado. Se não fossem os engenheiros, a gente não teria isso. Valeu, Forne! Obrigado, que agradeço. Ai, gente, essa pititica é muito linda, muito fofa. Amanhã tem a apresentação do VR, hein? Do VR da casa? É. Ué, que bom, né? Vai poder ver, então, já como é que tá ficando. Já... Então, eu tô também assim, né, apreensiva, porque... A primeira vez que a gente foi lá na Vora, a gente viu aquele VR, aquela casa. Mas toda... já tava com tudo, tava com móveis. A nossa não tem os projetos todos ainda, né? Então, não, né? Não. É então... só arquitetura, só, é uma noção só por enquanto. É pra você ver se você gostou ou não, né? Tem sentido, porque se você não gostou, volta pra corrigir, ao invés de avançar todos os projetos e você não gostar lá na frente, né? Acho que tem então, sentido. Então, assim, é só um... É uma visualização. Só um aperitivo. Um aperitivo. É só um aperitivo. É. Então, vamos. Então, amanhã, VR, um aperitivo do projeto. Isso, aperitivo.